Então, muito boa tarde, olha só que maravilha. Tarde do domingo aqui no festival, na 32ª edição do Festival Nacional de Peixes e Frutos do Mar. Lá no pátio, a banda municipal está agora numa apresentação. Aqui no estúdio, nós temos o Jean e o Evanilson. Vão abrir o show da Mari Maraíza hoje. Não, não, não. É outra coisa. Se bem que poderiam, talento não lhes falta. Nós vamos falar hoje da Pra Valer, escola profissionalizante. Eles têm pós em técnico em instrumentação cirúrgica, que é uma coisa importantíssima, e que são profissionais cada vez mais raros no mercado. Instrumentação cirúrgica não é brincadeira. Enfermeiro Evanilson Oliveira, o diretor. Aliás, antes de tu falar, eu quero dizer uma coisa. Lembra que um tempo atrás um enfermeiro e um enfermeiro formado mesmo, um enfermeiro de formação, e uma mosca branca era mais fácil a mosca, né? Não existia o enfermeiro, né? O enfermeiro padrão. Agora tem mais, né, Evanilson? É um prazer ter aqui. Boa tarde, Cláudio. Uhum. Boa tarde a todos que estão, né, nos assistindo. Muito obrigado por não ter dito da Silva. Então, viemos falar um pouquinho da Pra Valer. Quem é a Pra Valer? Né? A Pra Valer é uma escola técnica, agora já é uma escola técnica. E eu? Não é mais profissionalizante. Depois ela passou a ser de educação profissional. Oh. E agora, né, pelos vários cursos que nós estamos tendo, né, dentro da escola, já é uma escola técnica. A Pra Valer, então, hoje trabalha então, com técnico em enfermagem, que é um curso que é o nosso carro-chefe. Coisa, né? Boa. A gente tem turmas manhã, tarde e noite, inclusive aos sábados. Temos também especialização técnica, instrumentação cirúrgica, urgência e emergência. E estamos também com uma novidade, que é o EJA Ensino Médio, né? Foi credenciado pelo Conselho Estadual de Educação. Ah, é? EJA Ensino Médio? Isso, é, isso. Se forma. É? É. Médio, médico não, olha só. Médio. É a idade. É defeito no Silva. Só no Silva. Só no Silva. Isso. Então, foi criado, né, agora há pouco esse curso pelo Conselho. E o nosso curso técnico em enfermagem, ele é concomitante, tá? Uhum. O aluno que deseja fazer o curso técnico, ele não precisa estar formado no ensino médio. Ele pode estar cursando, ou se ele não tem, vai cursar conosco. E aí eu te pergunto, o cara vai lá, é aquele indivíduo que não gosta de ir na aula, mas ele quer ter aquela profissão porque ele tem talento. E aí daqui a pouco ele vai lá e diz pra ti, olha professor, tô aqui ó, tô cursando aqui o EJA, mas tu não vai entregar o diploma dele se ele sair no malandro, né? Ele não, tem que depois não. Chegar com a conclusão, senão não leva o diploma. Tem um prazo pra ele concluir o ensino médio e fazer a entrega de todos os documentos na nossa secretaria. Claro. Lá. É, claro, depois vai, isso, vai passar um sobre isso. Claro. E esse pós-técnico em instrumentação cirúrgica, isso aqui é uma coisa que brilha os olhos de muito enfermeiro, né? Isso. A nossa escola é a única escola do litoral agora a ter especialização técnica em urgência, emergência e instrumentação cirúrgica. Nenhuma escola do litoral tem nenhum curso de extensão. Eu não conheço nem na região. Não. Nunca vi falar. Nossa escola é a primeira escola. Então hoje eu considero a nossa escola a escola mais completa do litoral. Ganha uma grana o cara com instrumentação cirúrgica. Eu conheço gente que já se aposentou, que era instrumentador cirúrgico, que a pessoa ficou médico ali dentro do bloco, não é? Auxiliar o médico. Ganha bem caramba um enfermeiro que tem essa especialização, não é verdade? Sim, técnico de enfermagem também. Mas ele, o cara pode ser técnico ou obrigatoriamente ele tem que ser um enfermeiro com formação superior? Ele tem que ser técnico de enfermagem ou ter uma graduação em enfermagem, né? Mas o curso vale os dois? Vale os dois. Não interessa se mas o... ele só sai, quem sai especialista é só o técnico. O técnico. Mas o enfermeiro ele pode utilizar também, né, pra fins, se ele já trabalha dentro de um CME, dentro de um bloco cirúrgico, ele pode fazer o curso também normal, não tem problema, é uma experiência a mais, né? É uma experiência a mais. Porque são três módulos o curso, né? Primeiro e segundo, teórico e prático. E o terceiro é só prático daí, que daí é realizado o estágio no hospital trabalhista. Não precisa dar valor, mas o cara não vai precisar de um médico, e aí sim que não seja aluno da escola, um cardiologista, porque infarta, quando souber do valor, ou o valor não vai infartar o candidato? Não, o valor é bem acessível. É? Todo mundo paga? Todo mundo paga. Cabe no bolso de todos. É, professor? Isso que é importante, que as pessoas acabam, né? Jean! E aí, bora lá, meu querido. Oportunidades. Claudinho. Oportunidade. Quase um semideus nos. Olha aí, meu querido. Na realidade, Claudinho, muito obrigado pela oportunidade que, né, que tu tá dando pra gente aqui da escola. Atualmente, oportunidade é o que não falta na nossa escola. Jean, o quê?
Oi? Jean Wesley Leschuk. Só tu não engasga quando tu falar, porque é um sobrenome difícil. Leschuk é Silva. Eu não sou daqui. Mas, meu querido Cláudio, com relação à parte da escola, tá? Atualmente, como o Evanilson falou, hoje nós nos enquadramos com uma escola que eu também considero a mais completa do litoral na área da saúde. Nós fazemos uma escada profissional. Então, para aquela pessoa que hoje não sabe muito o que fazer, mas tem uma certa esperança de estar iniciando a área da saúde, não tem um ensino médio ainda completo, ele pode estar finalizando hoje com a gente e após... Ah, faz com vocês! Faz conosco, exatamente! Não dá para mentir, né, professor? É, exatamente! O cara... termina o EJA ali em pelo menos uns 8 meses, finalizou ali, já tem 16 anos de idade também, as pessoas que estão entrando de fora podem estar concomitante, como o Evanilson falou, fazendo ainda o ensino médio, já começa também o técnico. O cara entra lá, na verdade, travado pelas oportunidades, porque ele não tem o necessário técnico de instrução, né? E aí vocês vão acabar ajeitando, eu digo pra todos, oportunidades tem. A única questão é realmente levá-lo até essa oportunidade. E a nossa escola, ela tem esse fundamento como diferenciais. Boa. Que é a questão da preparação. Então, por base do técnico em enfermagem, que hoje é o nosso cargo-chefe na escola, e na qual a gente já vai estar fazendo agora a 7ª turma, inclusive, que vai iniciar dia 31 de julho, nós já vamos estar com essa turma do técnico, nós estamos gerando essas oportunidades e preparação. Então, por exemplo, o Evanilson não chegou a comentar ali, mas nós temos a possibilidade de conclusão em menor tempo possível, em 2 anos no técnico em enfermagem. Uma pessoa que está com 16 anos de idade, está ainda fazendo ensino médio, tem a possibilidade de se profissionalizar enquanto ainda conclui. Ou seja, com 19, 20, o cara está pronto e vai trabalhar. É uma coisa, inclusive, que nós fizemos, Cláudio. Há alguns meses atrás, eu e o diretor Evanilson fomos em diversas escolas do litoral justamente para oportunizar isso e para abrir a cabeça das pessoas. Isso. Porque muitas pessoas estão no ensino médio e ainda não sabem o que elas querem. E muitas vezes a gente consegue trazer essa luz, como a gente gosta de falar, e acima de tudo essa oportunidade. Atualmente a gente está agora com um stand aqui na festa do peixe, e dessa forma a gente está oportunizando não só esses mesmos cursos com essas práticas, mas também descontos exclusivos. Então, acima de tudo, agora, de quinta a domingo, nessa semana agora, nesse sábado nesse domingo, e semana que vem, que vai ser agora a última semana, nós vamos estar oportunizando 50% de desconto nas matrículas do técnico em enfermagem e nas especializações técnicas. Então, dessa forma, uma oportunidade única. E ali, conforme você mesmo falou, ninguém vai infartar se for fazer. Não. Na realidade, um dos nossos pares da escola é a transparência e a questão da viabilidade. Vocês dois sabem, professor Evanilson e Jean, que o grande... existia e ainda existe muitas mentiras no mercado, né? Claro. O cara olha o comercial na televisão, todo mundo maravilhoso, feliz, aquela dentadura maravilhosa. Claro, o pai é sócio da Coca-Cola, aí o cara vai lá e paga a faculdade que ele quiser, até de medicina para exercer em Saturno. Com certeza. Mas, é uma outra realidade. Na verdade, as pessoas de classe média para baixo, o cara só vai hoje em dia se profissionalizar, se encontrar um curso assim, não é? Ou se ele realmente come 3 vezes por semana para estudar 2. Sim. Porque senão não vai ter jeito. E hoje, assim, a nossa escola, ela é credenciada junto ao Conselho da Ordem de Educação. Isso, né? É muito bom. Temos matrícula, 1746, a nossa matrícula junto ao Conselho. Todos os nossos cursos... E o Corém vai reconhecer o pessoal que se formar lá? Todos os nossos cursos, técnico enfermagem, especialização técnica e o EJA, todos eles são credenciados também junto ao Conselho Estadual de Educação. A escola, ela é credenciada também junto ao Corém, onde eu sou o responsável técnico, né, da escola. Eu sou enfermeiro, responsável técnico lá. Tudo certinho, tudo em dia. O aluno que for pra lá vai sair com seu diploma na mão, corretíssimo. Perfeito. Antes que morra a Daniela do coração, Laura, dá o telefone pras pessoas entrarem em contato. Com certeza. Ela morreu, ela tá realmente. Nosso número de contato, tá? Pra quem quer realmente saber mais informações, além das redes sociais, que o pessoal também já pode entrar em contato. Já passa tudo aí. Tá com todas as informações lá, inclusive com os nossos cards, nossos flyers. Telefone de WhatsApp 51 99
3699315. Entre em contato com a gente, nós temos uma equipe de excelentes profissionais capacitados a esclarecer qualquer dúvida. Sem falar também que a gente convida o pessoal para estar vindo conhecer a nossa escola. Claro. Tem muita gente que tem essa dúvida também. Ah, tem muito golpe aqui no litoral, com certeza. Vai que isso não é verdade, acontece. Vai lá ver. Vai que verdade, vai lá ver. Vai lá ver. A nossa escola é totalmente transparente, até para conhecer o nosso laboratório isso de enfermagem. Isso mesmo, a gente está também com uma outra novidade agora para o final do ano, né? Nossa escola vai expandir, vai aumentar a sua estrutura. Tem algum curso de cirurgia plástica? Eu sou candidato a ser manequim. Não tem jeito. Então a gente vai expandir a nossa estrutura, vai ser construído um outro prédio atrás do prédio que já existe, né? Vai ter mais salas. Qual é o endereço físico? É Rua Vergueiros 341, Zona Nova, na Rua do Fórum. Atrás da Brigada Militar. Repete os telefones, por favor, lá para É o 51993699315. E o pessoal também pode estar nos seguindo nas redes sociais, né? Instagram, Facebook, pode estar nos chamando lá, que nossa equipe vai estar dando todo o apoio ali, né? Passando todas as informações, tirando dúvidas, valores. Maravilhosa novidade. Eu tô ouvindo um barulho de caixa abrindo Helena, mexendo no caixa. Agora, tá? Então é isso, gente. Pra valer, escola profissionalizante em Tramandaí, que notícia boa, que boa nova nos trouxe a Daniela aqui durante a Festa do Peixe. Muito obrigado. Muito obrigado, senhores. Obrigado. Nós já voltamos. Claro.